pode, você vai perder. No vídeo de hoje elas não vão falar nada. E eu vou tentar adivinhar tudo o que elas estão falando por 24 horas. Mas olha só, não sou só eu, tá bom? A Jéssica vai falar uma frase, a Manu, Sussu e a Louise. E a frase que for e eu acertar... Aí, gente, eu continuo na brincadeira, mas se não, eu vou apelar pro elas colocarem, formarem a palavra, no caso, com as letras. Tem de A até Z, do alfabeto. Se eu acertar, permaneço, mas se não, a gente troca. Aí a Jéssica tenta adivinhar a de outra pessoa, a fala. Deu pra entender, né, gente? Mas vocês vão entendendo. Meu pequeno Guaraná, não é? Ai, gente, pensei que era a música, já comecei errando. Mas já deixa seu like, se inscreve no canal e compartilha com os amigos. Bora lá. Meu pequeno Guaraná. Ah, o quê, menina? Tá bom, a Jéssica começa. Uma frase. Tá. Fazer o quê? Eu acho que eu sei. Você sabe? Você é boa nisso? Não. Chuta. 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 Ela falou chuta, chuta. Ai, agora eu perdi porque é difícil. Ela vai falar de novo. Fala de novo. Ó, acertei a primeira. Nossa. Não, agora não. Eu ia falar um ninho de mafagato, sei lá. Parece muito. No vídeo de hoje vai ser... Não é? Ai. Vai, Manuzinha. Não, é depois de vocês todas negociar. Ela já tava apelando pro alfabeto. Quê? Fala mais alto. É, tem que falar alto? Fazer o quê? Eu vou fazer uma omelete de ovo. Ai, que tristeza, vai. Vai, pelo menos uma eu tenho que acertar. É sua irmã, você tem que saber. A minha irmã? Eu não sou a gêmea dela pra adivinhar. Ó, a Jéssica concorda. Eu tô ficando Eu não doida. gosto de você. Eu falo o que você pensa. Depois. Louise, que a Gabi já se perdeu Tá, tudo. vai. O tempo tá passando, eu tô com coceira na pele. Não toma banho hoje? Tô capenga, fedida e cheirosa. Deixe seu like e se inscreve no canal. 10 minutos. Ah, O quê? hoje eu aluguei uma fantasia. Ué. Mais ou menos. Nossa, a Kathleen é boa, mas tá bom, agora vamos pras letrinhas. Quem vai começar? Eu estou muito feliz com a minha fantasia. A minha fantasia da Aurora. Vai. Tá. Tá, entendi tudo. Tô entendendo. Seu nome é... Não é que você tá escrevendo seu nome, né? J-E? Não é não? Não é o J? Depois. Ah, seu nome depois. Roda a vinheta, produção! Eu amo a Gabi! Eu amo eu amo a Louise. Eu amo a Louise. Eu amo a Louise. E a Sussu? Manu. A Manu. Credo, ela não ama você, ela não me ama, só ama as meninas. Eu não amo, não. Ela não me ama. Tá, Manuela agora. Gente, eu sou boa no papel, porque de resto eu não sou boa, não. Tá. Ora o quê, Manuela? Orar o Pai Nosso?
Pai nosso. Stop. Silêncio. O rato roeu a roupa do rei de Roma. Tá, ganhei o ponto. Não, você não tá participando não, produção. Vai, Sussu. Eu amo. Eu amo. A Gabi. a Jéssica. Nada o quê? Nadar? Eu amo nadar na piscina. Vamos nadar na piscina? Mentira que ela nem entra na piscina. Ela é um peixinho. Ela é a que mais entra. Luísa agora. Você quer beber água? Você é a que mais bebe água. Eu concordo. Calma aí, eu não tô Bora, chegando, minha filha. Vai. 2 e... Stop. Eu vou tirar uma foto depois do vídeo. Tá bom, ela vai pegar o celular dela, eu acho. Depois. Vai, Luísa. H. O. Hoje. Eu Hoje eu aluguei uma fantasia. Eu já falei isso, ela falou que não é. Hoje eu almocei. Hoje eu almocei. Hoje eu almocei. Batata! Hoje eu almocei batata. Lasanha. Berinjela. Banana. Batata. Batata com E feijão. estrogonofe. Feijoada. Hã? Arroz com batata frita? Na air fry. Impossível isso. Calma. Berinjela. Agora hoje. Tá, essa parte a gente já entendeu. Hoje eu almocei. Tá. Tá. Batata frita! Batata e sushi. Depois. Batata. Frita. Batata frita? Mas eu falei 300 vezes que hoje eu almocei batata frita. E você falou que tava errado. Eu acho que você falou batata. Eu falei hoje. Você perdeu, agora é você. Não pode falar. Não. Agora a Luísa tenta adivinhar. A Luísa, tadinha, perdeu o jogo. Perdeu 100 reais. Você só não sabia que tava valendo 100 reais. Agora eu posso falar. Então, gente, agora eu sou a Queen. Agora eu vou falar em... Ó, se alguém ficar com a boca aberta... Se alguém falar, eu vou dar um tapinha assim na cabeça, ó. Sim. Gabriele. Agora todo mundo... Perdeu as duas, porque você riu alto e ela falou. Não creio, agora é nós duas. Nossa, mas você acabou de levantar da cadeira. Problema é de vocês. Problema é seu. Não acredito. Fizeram mal. Problema é Agora, se você... A Manuela falou, vocês se deram mal. A Manuela falou, para de ser mentirosa. Mas nem começou a brincadeira ainda. Mas vocês se deram mal, tá valendo o vídeo. Então vai, Manuela. Senta as duas agora, é a Manuela. Vai sim, vai pra você. Vai, Manuela! Perdeu. Não mandei ser Eu linguaruda. começo com a Jéssica, eu começo. Vamos lá, gente. Vamos lá. Falem as frases. Começa, Luíse. Vai. Fala. A Jéssica vai começar com uma brincadeira. Tá. Não, a primeira é a frase na boca. Meu canal é muito lindo e cheiroso. Fala de novo. Eu acho que eu entendi só a última. Qual que é a última? Tem alguma coisa com o Henrique? Não, então não. Nossa, princesas? Amanhã vai ter uma festa de princesa. É parecido? Amanhã tem uma festa. Amanhã tem uma festa.
Eu sou uma princesa. Amanhã vai ter uma festa e eu vou me fantasiar de princesa. Eu sou a princesa da festa e o Henrique é o príncipe. Eu sou a princesa Bela. Eu sou a Pra gente agora a Carla Luísa. Nossa, Você. Tô estressada. Vai. Estou estressada. Calma aí um Vai. pouquinho. Tá, eu tô traduzindo. 2. Vai. Eu. Tem que falar rápido. Repete. Eu ruí a roupa do rei de Roma e o rei de Roma ruiu minha roupa. Misericórdia. Repete. Repeat. Repete. Bora. Repeat. Eu serei a princesa da festa e eu serei a Aurora. É parecido? Agora vocês vão falar assim, ó. É, agora vocês falam que é a mão. Agora eu vou adivinhar da Jéssica, vai. Vai, minha filha. Pensa em algo bem difícil e rápido. Tem que ser rápido agora esse round. Não é devagar. A Gabi. O que tem a Gabi? A Gabi. A Gabi é... A Gabi, ela é encalhada. A Gabi. É linda. Pera, gente. É linda. Linda. Louca! Linda. A Gabi é uma princesa. Encalhada. A Gabi é encalhada. Ih! É um ponto pra mim. Encalhada e o quê? E... É encalhada e horrível. Que isso? O... Uai. O... Igona? Não entendi nada nessa última parte. O que H tem a ver com E, G, A, B, C, D? A Gabi é encalhada e maravilhosa. Na nuvem. Nívea. A Gabi vai ser encalhada pra sempre na vida. Se... Falou. Pode vir. Pode vir. Ela riu. Porque quando eu ri, eu levantei. Vai, Eu levantei. Ai, melhor ainda que agora eu posso falar. Mas o que você tinha falado? Edivado. Eu sou muito. Amanhã vai ter uma muito festa de feia. princesa e eu sou a Ana. Eu mais atrapalhei do que ajudei. Falou, volta e eu sento. A Gabi. Eu. Não. Eu, Esse foi o vídeo de hoje. Eu. Você. Não. Eu, a Kathleen. Eu é ela? Eu. Eu, Gabi, Minha maravilhosa. pessoa. Eu e minha pessoa. Eu. Não. Ah, não. Menina, você tá quase explodindo de tão vermelha que você tá. Ah, não, é de outra pessoa. Vai,